Olá, amigos. É muito bom estarmos aqui novamente conversando sobre essa doutrina maravilhosa que nos ensina tantas coisas, que nos consola, que é a doutrina espírita. Espero que todos vocês estejam muito bem, que estejam em paz e que estejam com saúde. A nossa conversa de hoje, o tema, né, do nosso assunto de hoje, é o dever moral. Vamos falar um pouquinho então sobre esse dever moral. Onde está em nós inserido esse dever moral? O que significa para nós? Qual o seu limite? O que nos impõe? São sérias e importantes reflexões que devemos fazer em nossa vida. Então vamos falar sobre o dever moral. Na codificação, os espíritos, eles nos ensinam que o dever moral é a lei da vida. É o objetivo pelo qual estamos vivenciando todas essas reencarnações, é o motivo pelo qual temos todas essas experiências, tá? Porque ele é a lei da vida. É aquilo que nós temos que cumprir diante de Deus. Diante de Deus, no sentido que nós somos criados por essa perfeição que é Deus, e nós somos compelidos a sermos perfeitos também. Cada qual no seu momento de construção, cada espírito naquilo que está buscando, mas o objetivo final, o objetivo da nossa criação é sermos puros, é sermos perfeitos. E o dever moral, ele vem dentro desse conceito de que temos a obrigação de buscar essa perfeição. Nós estamos aqui exatamente para isso. É isso que os espíritos nos ensinam. O dever moral, na realidade, que ele está inserido dentro dessa lei de Deus, que está inserida na nossa consciência. Nós já sabemos de tudo isso, né? A lei de Deus está inserida em nossa consciência e o dever moral faz parte desta lei de Deus em nós. E esse dever moral, nós temos, ou deveríamos praticá-lo, em todos os momentos da nossa vida. Às vezes nós nos confundimos um pouco dentro das circunstâncias da vida. Muitas vezes nós criticamos, nós julgamos um irmão por um ato falho dele, né? Um ato assim que pode ser grandioso, que pode ser algo que chame a atenção de muitas pessoas, que pode ter afetado muitas pessoas, né? Ou um ato nem tão grandioso assim, mas que pode até nos atingir. Enfim, nós costumamos olhar aos nossos irmãos e criticá-los e julgá-los dentro daquele ato, né? Porque hoje, a maioria de nós, mesmo ainda sendo esse espírito imperfeito que somos, nós já discernimos entre o certo e o errado, entre o bem e o mal. Então nós achamos, muitas vezes, nos achamos no direito de julgar. Só que nós nos esquecemos que esse dever moral que o meu irmão possa realmente estar se desviando dele, não cumprindo do que eu observei, eu também deixo de cumprir. E muitas vezes nós pensamos que nós só não cumprimos o nosso dever moral ou não acertamos em nossa conduta quando ela é uma conduta, uma circunstância de grande vulto, de grande importância, algo muito, muito severo, algo muito nitidamente, né, em desacordo com a lei de Deus. Mas não, não é só isso. Esse dever moral deve estar inserido em nossa consciência, né? A nossa consciência deve nos alertar disso, porque ele está contido em todo e qualquer movimento que eu faça.
em todas as circunstâncias da minha vida, do meu dia a dia. No momento que eu sou negligente com algo que eu deveria ter mais atenção, com alguém que eu deveria ter mais atenção, eu estou faltando a esse dever moral. Quando eu sou mal educada, quando eu me irrito com uma pessoa, por qualquer motivo que seja, às vezes pela falta do seu entendimento ou por algo que ela venha a ter feito, eu estou faltando com o meu dever moral. Quando uma pessoa me cumprimenta, é educado comigo e eu nem respondo, eu sou grosseira com essa pessoa, eu estou faltando com o meu dever moral. Então são coisinhas ínfimas, coisinhas tão pequenas do dia a dia que às vezes a gente acaba até fazendo sem se dar conta mesmo. Mas tudo isso nós estamos fazendo quando é contrário, né, à lei de Deus, quando não está correta a nossa conduta, nós estamos fazendo sem observarmos este dever moral que devemos cumprir. Então, olha a importância que nós temos de entender o que é esse dever moral em nós. Nós cometemos a falta desse dever em grandes acontecimentos da nossa vida, né, que praticamos, mas a maioria das vezes em pequeninos acontecimentos, pequeninas práticas que continuamos a fazer dia após dia e estamos aí em desacordo com esse dever moral que devemos cumprir. Então, nós temos que ter esse entendimento do que é isso daí em nós? Porque a lei de Deus inseriu em nós também a esse dever moral. Então, isso é muito importante. O dever moral, ele é realmente algo difícil da gente conquistar e da gente acertar a todo momento. Por quê? Porque ele é uma luta íntima na nossa, é de foro íntimo, né? É dentro de nós, na nossa transformação, no nosso entendimento. E ele vai totalmente contrário às facilidades da terra, às facilidades da matéria, aos prazeres que essa facilidade que a gente vê aí a todo momento, que chega a nós de variadas formas, por variadas pessoas, por variadas circunstâncias, é uma facilidade, uma alegria, um prazer que são efêmeros e são ilusórios. E o dever moral, ele nos mostra que isso não é aquilo que nós devemos buscar, né? Esse imediatismo dessa alegria, dessa felicidade, dessa paz aqui terrena. Na realidade, o dever moral, ele está totalmente atrelado ao nosso livre-arbítrio, à nossa possibilidade de escolha, de tomar as decisões, de escolher o caminho ao qual seguimos, de escolher as nossas condutas. Na realidade, ele se torna o vigilante, vamos dizer assim, o guardião desse nosso livre-arbítrio, dessas nossas escolhas, dessas nossas decisões. Porque ele está ali inserido em nossa consciência como parte da lei de Deus e ele nos mostra que estamos errando, que estamos em desacordo com o que devemos cumprir. Então, ele é esse vigilante do nosso livre-arbítrio. E ele está totalmente atrelado a ele, né? E totalmente fora desse contexto ilusório da vida, daquilo que nós recebemos e daquilo que nós aceitamos como felicidade real e paz de espírito, que não é, é uma ilusão da matéria. Então ele está nos mostrando o que realmente importa e a conduta correta que devemos seguir. E nós temos isso inserido em nós. Só que nós não nos damos conta desse dever moral. A gente vai seguindo a nossa vida, o nosso cotidiano, o nosso dia a dia, de uma maneira tão automática, né? Realizando as nossas condutas, sem até pensar naquilo que falamos,
naquelas atitudes, naquilo que causamos aos nossos irmãos. A gente vive assim, nesse atropelo da vida. Mas nós temos que refletir que não é assim, não é assim que nós devemos conduzir a nossa vida e o nosso destino. Nós temos que nos transformarmos naquelas atitudes de sempre que viemos fazendo até agora, porque nós temos o dever moral de nos modificarmos, de evoluirmos, de crescermos para sermos perfeitos, como Deus nos criou, com o objetivo para o qual Deus nos criou. Então, este é o dever moral, tá? Que nos impõe esse limite. Esse dever moral, como eu já disse, os Espíritos nos ensinaram que é uma luta íntima, é de foro íntimo. Toda vez que eu tenho uma vitória em relação a algo inserido dentro desse dever moral, eu não vou ter aplausos, eu não vou ter as testemunhas, né? Eu não posso até nem ter o reconhecimento dos outros, mas eu sei, é o meu íntimo, é a minha luta íntima. Como também eu não vou ter o juiz naquilo que eu errar e me desviar desse dever moral. Porque quem que é o meu juiz? Quem que é o nosso juiz? É a nossa consciência. A nossa consciência nos mostra o erro e o acerto. E ela nos cobra. Por quê? Porque a lei de Deus está inserida em nossa consciência. Então nós temos que nos atentar a isso, né? Nós podemos expressar, nós podemos demonstrar ao mundo uma pessoa completamente diferente do que somos na realidade. Mas o dever moral está ali, inserido em nós, e a nossa consciência vai nos cobrar, independente do que os outros estão vendo de mim, né? Aqui nem vamos entrar, né, no patamar da sintonia, da vibração, né? Senão vamos alastrar muito o assunto. Mas o dever moral é aquilo que vai me cobrar, é a minha consciência gritando em mim de que eu não estou no caminho correto. Mas para que eu ouça a minha consciência, eu tenho que começar a refletir sobre isso. O que estamos fazendo aqui na Terra, né? Por que vivemos? Nós, espíritas, que somos reencarnacionistas, por que tantas vidas? Qual o objetivo de tantas experiências? Nós estamos aqui para cumprir o dever moral. É isso. O dever moral que vai nos fazer crescer, evoluir e sermos perfeitos um dia. Então, temos que nos atentar a isso. Qual é o limite desse dever moral em mim? O que que ele me impõe? Né? Nós sabemos que nós temos, então, esse dever moral, mas o que ele acarreta no meu ser? Ele vai acarretar um limite muito importante. Na codificação, nós aprendemos que nós somos criados, todos nós, toda a criação de Deus, todos os espíritos, nós somos criados iguais, totalmente iguais para a dor. Olha que informação importante que nós temos aí. O que significa sermos criados iguais para a dor? Significa que eu posso sentir a dor, venha como vier. A dor da perda de um ente querido, a dor de uma doença física, a dor de uma doença psíquica, né? A dor da solidão, a tristeza, enfim, a depressão, enfim. Eu posso, sentir todas as dores que todos os meus outros irmãos também sentem. Então, não tem, privilégio de um ou de outro, né? Nós somos iguais para sentirmos a mesma dor. Então, a dor que eu sinto de uma tristeza profunda, o meu irmão também sente. Certo? Isso quer dizer o quê? Que independente do credo, independente da minha situação financeira, independente da minha aparência, independente do meu intelecto, de todo o meu conhecimento que eu já adquiri, enfim, independente de qualquer circunstâncias, nós somos passíveis de sentirmos as mesmas dores.
Aí nós podemos nos perguntar, mas por que isso, né? Por que essa é assim a lei de Deus? Por que nós não entendemos, mas eles nos ensinam? Porque isso tudo é uma misericórdia de Deus para nós. E devemos refletir sobre isso. Porque a partir do momento em que eu não sou melhor nem pior que o meu irmão, eu posso sentir as mesmas dores que qualquer outro irmão possa sentir. Isso para nós é uma misericórdia porque é um ensinamento para o nosso espírito. A partir do momento em que eu também posso sentir os efeitos das consequências das minhas escolhas equivocadas, porque a dor chega para nós através das nossas escolhas equivocadas. E a partir do momento que eu posso sentir este efeito, eu vou saber o que o outro também pode sentir. E se eu trabalhar esse entendimento dentro do meu íntimo, trabalhando também o sentimento de compreensão, um sentimento de amor ao próximo, eu vou conseguir com mais facilidade realizar o ensinamento do Cristo. Jesus nos ensinou que não devemos fazer aos outros aquilo que não queremos que os outros façam para nós. Ou seja, se eu sinto, se eu não quero sentir uma dor, se eu não quero me sentir desiludida, se eu não quero, receber uma ofensa, porque eu sei que isso me maltrata, eu sei o efeito dela em mim, por que eu vou fazer para o meu irmão? O certo é que eu também não faça para ele, porque eu não quero para mim. Isso é ensinamento do Cristo. Então, a partir do momento que eu também sou passível de sentir o efeito dessa circunstância em mim, sentir o efeito dessa dor e de qualquer outra, eu tenho obrigação e dever moral de pensar muitas vezes antes de ofender alguém, antes de maltratar fisicamente alguém, antes de negligenciar um cuidado em relação a alguém, enfim, antes de praticar algo que vá maltratar outra pessoa, que vai maltratar o meu irmão. Então, nesse sentido, entendendo essa misericórdia de Deus em nossa vida, né, nós vamos compreender o limite desse dever moral. Que qual é? É até onde começa o limite do meu irmão. Ou seja, eu não posso ter nenhuma atitude, nenhuma palavra e nem pensamento, porque sabemos que ele atinge, né? Nenhuma atitude, nada que venha a ferir o meu irmão. Então, esse é o limite que o dever moral me impõe. Eu tenho que refletir sobre isso a cada momento. Espera um pouquinho, eu vou falar isso para aquela pessoa, estou com vontade de falar isso para aquela pessoa. Nós não temos que refletir assim, ai, mas ela merece ou não. Isso não é julgamento nosso. Vamos dar esse exemplo. Então, se eu tenho vontade de ferir aquela pessoa com palavra, com alguma palavra, eu tenho que refletir então que eu tenho esse dever moral de que me impõe o limite de que eu vou ofendê-la e vou maltratá-la. E ela vai sentir aquela dor que eu também já senti e não quero mais sentir. Olha a importância, meus amigos, desse ensinamento, né, que os Espíritos nos passam. Eles estão nos explicando a forma de que nós temos aqui, como misericórdia de Deus, de realmente praticarmos o ensinamento do Cristo. O maior ensinamento do Cristo. Não fazer ao outro aquilo que você não quer que seja feito para você. Então, o dever moral vem como esse limite. E nós temos que observá-lo, não podemos negligenciá-lo em hipótese alguma. Ele faz parte da lei da vida. E nós temos esse dever moral também, não só conosco, mas com todos os nossos irmãos, mas com Deus, que é o nosso Criador. E esse dever moral com Deus, nós nunca se encerra. Porque conforme a gente vai passando um grauzinho por grauzinho, a gente vai
conseguindo uma elevação nessa escala hierárquica espiritual, que é o nosso objetivo, né? A gente vai conquistando aos poucos, o nosso dever também aumenta, porque nós vamos compreender mais, nós vamos entender mais, nós vamos ter mais condições de amar, de respeitar, não é? De sermos verdadeiramente irmãos. Nosso amor vai duplicar, nosso amor vai crescer, né? Nossa atenção ao outro, então nosso dever moral, em contrapartida, também aumenta, é proporcional à nossa elevação. Então nós temos um dever para com o nosso Criador que não cessa. Então, quanto antes percebemos isso, entendemos esse dever moral em nós e começarmos a acertar as nossas condutas, as nossas palavras e os nossos pensamentos dentro desse limite que ele nos impõe, que é o limite correto a ser seguido, nós vamos conseguir a nossa evolução mais rapidamente. Nós vamos conseguir a paz, a felicidade, e é isso que nós temos que refletir. No livro Caminho, Verdade e Vida, capítulo 6, que chama Esforço e Oração, psicografia do Chico, Emmanuel vem nos falar desse dever moral. Ele nos fala que Cristo, quando estava conosco, encarnado, né, na matéria aqui conosco, ele cumpriu, sabemos disso, totalmente o seu dever moral aqui conosco, né, nos exemplificando, nos ensinando sobre esse dever moral. Mas ele praticou usando dois componentes que nós não devemos prescindir. Jamais esquecermos deles, porque são eles que nos levam a este caminho, que é o trabalho e a oração. O trabalho é o trabalho íntimo, é essa luta íntima que nós temos de nos transformarmos, de nos esforçarmos em sermos melhores a cada dia. É o trabalho no bem, né? É o trabalho aos nossos irmãos. Não importa o tamanho que seja, é aquilo que fazemos de melhor, que doamos de melhor do que temos em nós. É esse trabalho, é esse esforço. E a oração que nos conecta, né, à espiritualidade maior, que nos conecta ao nosso Criador, que nos dá a força, nos dá o entendimento para seguirmos adiante nesse esforço e nesse trabalho. Então é trabalho e oração. Aquele momento em que nos colocamos à parte, né, do mundo, aquele momento nosso junto com o nosso Pai, aquele momento de entrega da alma que se entrega, né, pedindo a bênção, pedindo a sabedoria, pedindo a condição de entender e acertar. Então é importantíssimo esses dois elementos e Jesus trabalhou muito isso. Jesus se esforçou muito, trabalhou muito e também orou muito. É o caminho, ele é o caminho, ele é o nosso guia, o nosso modelo. Então é a ele que devemos seguir. E no finalzinho deste capítulo, que eu vou ler aqui para vocês, Emmanuel encerra, né, este capítulo de uma maneira muito linda e com grande sabedoria e que nos traz momentos importantes para reflexão. Então eu vou ler aqui para vocês o finalzinho. Esforço e prece completam-se no todo da atividade espiritual. A criatura que apenas trabalhasse sem método e sem descanso acabaria desesperada, em horrível secura do coração. Aquela que apenas se mantivesse genuflexa estaria ameaçada de sucumbir pela paralisia e ociosidade. Aqui Emmanuel nos diz: não podemos ter fé sem obras. Fé, oração, trabalho e esforço andam juntas. A oração ilumina o trabalho, e a ação é como um livro de luz na vida espiritualizada. Cuida de teus deveres, porque para isso permaneces no mundo. Dever moral, nós estamos aqui para isso, cumprir este dever moral. Mas nunca te esqueças desse monte, localizado em teus sentimentos,
mais nobres, a fim de orares à parte, recordando o Senhor. Que lindas palavras, que lindo ensinamento de Emmanuel. Aqui ele nos fala, então, Jesus trabalhou muito, Jesus orou muito. Ele quis nos mostrar com isso que essas são as duas ferramentas que não podemos esquecer de utilizar. Não podemos viver só no trabalho porque vamos secar o nosso coração. Vamos perder aquela, nos afastar daquela conexão que precisamos ter com o nosso Criador, com a espiritualidade. Não é? E ao mesmo tempo não podemos só orar, né? nesse sentido de nos afastarmos do nosso esforço e do nosso trabalho, porque vamos viver na ociosidade. E não é para isso que fomos criados. Fomos criados para o esforço, fomos criados para o trabalho, para a movimentação, para a compreensão de nós mesmos e compreensão das leis que nos regem, conseguindo assim cumprir dignamente, mesmo cada um dentro da sua velocidade, né? Mesmo sendo gradativo, mas tentarmos sempre cumprir esse dever moral em nós, seguindo o caminho do Cristo, seguindo os seus exemplos, os seus ensinamentos, seguindo os ensinamentos da doutrina espírita, né? Que nos oferece o entendimento das palavras do Cristo, daquilo que ele quis passar para nós, né? Então é isso, esse é o dever moral, é aquilo pelo qual estamos aqui, para cumprir o nosso dever moral. Devemos começar então o quanto antes, já passou do tempo de deixarmos esse entendimento fora de nós. A lei de Deus está em nossa consciência, o dever moral faz parte desta lei de Deus e nós temos que nos atentar a isso, esse é o objetivo pelo qual estamos aqui. E unindo essas duas forças criadoras que são o trabalho íntimo, trabalho para o nosso irmão, trabalho no bem, nosso esforço pessoal em acertar, aliado à oração, que é a vigilância de nós mesmos, porque orando vamos vigiar, e vigiar, vamos nos vigiar a nós mesmos dos nossos erros e equívocos, né? É a vigilância. Então, unindo essas duas ferramentas que Jesus demonstrou tão perfeitamente, tão maravilhosamente, a gente vai conseguir, no nosso passinho, né, dentro das nossas dificuldades, mas nós vamos ampliando essa concepção do dever moral em nós. E é para isso que fomos criados. Que Deus nos abençoe, que a paz do Cristo esteja no coração de todos nós, e que possamos compreendê-lo cada vez mais e seguir o seu caminho, que é o objetivo para o qual fomos criados, sermos um dia perfeitos. Obrigada pela atenção e fiquem em paz. Boa tarde a todos. Espero que todos estejam bem aí, né, durante esse período de quarentena, né? E que possamos a gente aqui seguir nossos estudos, né, referente ao mês de aniversário aí de Kardec e do Richard, e que possamos aí aproveitar um pouco mais, né, essas informações edificantes aí em prol da nossa reforma íntima, né. E antes de tudo, para iniciar nossos estudos, né, sempre é bom agradecer a Deus, a Jesus nosso Mestre, para que possamos encontrar um pouco de paz, tranquilidade, equilíbrio em nossos corações e que possamos, né, através da melhor maneira possível, absorver os conhecimentos através dos estudos, através das experiências no dia a dia, para que possamos, né, evoluir nossa escalada aí rumo à perfeição. Que tenhamos a bênção dos espíritos amigos e que assim seja. Bom, o tema aí que selecionei, né, para a gente conversar um pouco hoje aí é a respeito do Allan Kardec, né, o nosso codificador da doutrina espírita, né. Que às vezes é importante a gente conhecer um pouco, né, sua história, sua origem, né, para que a gente possa ter um melhor conhecimento de como que as coisas se desenvolveram, né, para ele codificar aí todo esse material que a gente utiliza hoje, né, porque às vezes fica assim, quem foi Kardec, né, o que que ele fez, o que que ele fazia antes disso, né, quais as dificuldades que ele pode ter encontrado nessa jornada, e assim, né, por sequência. Então, né,
Muitas pessoas que estudam, né, através aí, se interessam pelo espiritismo, elas assim não conhecem tão perfeitamente a biografia dele, né, do Kardec. E às vezes não sabem onde encontrar essas informações a respeito dele. É claro que hoje, né, a gente tem muito acesso à internet, a gente tem muito acesso à rede aí. A gente colocou lá, por exemplo, no Google, Allan Kardec, a gente acha a biografia dele, né? Mas muitas pessoas ainda não conhecem muito sobre ele, a respeito dele. E isso acaba sendo um pesar, né? Uma forma assim, um pouco negativa, né? Que fala, puxa, né? Eu faço todo o estudo, aplico a doutrina, né? Conhecimento dos espíritos, mas eu não sei quem que foi ele, né? Quando a gente pensa em Cristo, Evangelho, a gente sabe quem foi, qual foi sua trajetória. Mas no caso de Kardec, nem tanto, né? Kardec, ele foi uma figura, né? Que nasceu lá em 1804, em Lyon, na França, né? Só que o nome dele não era Allan Kardec, né, na verdade, né? Era Denisard Hippolyte Léon Rivail. Na verdade, no futuro ia ilustrar esse nome Allan Kardec. Ele tinha todo um nome de uma família francesa lá, né? E ele nasceu, né, por volta do mês de outubro, hein? Que é esse mês que a gente comemora como aniversário, né? 3 de outubro. E ele, né, recebendo através desse nome, ele herdou, né, todas as características de sua família, as virtudes, honra, né, todo o reconhecimento que ela tinha conquistado ao longo dos anos, das décadas. Por quê? Os avós de Kardec, né, eles eram voltados muito para a questão de advocacia e magistratura, estudo, né? Então, era uma família muito bem consolidada, tinha uma estrutura, né, quando a gente pensa lá, olhando em tempos da França. Só que o interessante é que Kardec, né, embora ele deveria se espelhar, né, queria seguir a tradição de sua família nessa direção, na verdade, ele desenvolveu desde jovem, né, uma atração, vamos assim dizer, pelas ciências e filosofia. Então ele já veio com um diferencial, né, que é quebrar um pouco a sequência daquela família que ele tinha, né, aquela tradição de família, né, toda aquela história de família. E foi nessa direção aí que Kardec, então, né, ele começou seus estudos lá em Lyon mesmo, na sua juventude. Só que depois de um tempo, ele foi inteirando tanta bagagem, né, tanta dedicação em seu estudo, que ele foi para a Suíça, na cidade de Verdun, né, no qual que ele estudou, né, ele foi aluno do mestre Pestalozzi. E Pestalozzi, ele acabou sendo uma grande influência para Kardec. Por quê? Hoje, a gente olhando Pestalozzi, ele é um dos grandes precursores, né, da pedagogia moderna. Por quê? Pestalozzi defendia, né, que o desenvolvimento físico, moral, intelectual de uma criança, ela deveria ocorrer, né, de forma natural, só que com amor e afeto, né, com amor e carinho. Não era aquele ensino, né, totalmente automatizado, né? Aquele ensino assim, quadrado, né? Não, tinha que ter um tato humano aí nesse processo para desenvolver as habilidades da criança. Ele defendia muito essa visão, né? E herdou muito isso aí para a França e para a Alemanha. E Kardec, né? Ele, como foi aluno, foi extremamente influenciado por Pestalozzi, ele acabou se destacando como um dos seus melhores de turma, né? Um dos melhores dele. Até há registros que dizem que quando Pestalozzi ia fazer reuniões com o governo, ele que assumia lá, né, o Kardec, né, como Rivail na época, né, a direção da escola. Você vê como que ele se destacou tanto. E ele se dedicou, né, de uma forma extraordinária, né, à propaganda desse sistema educacional, né? Foi uma característica aí que ele herdou nessa reforma de estudos aí, que moldou lá a característica. E o legal é que Kardec fundou uma escola dessa muito parecida quando ele voltou para a França, né? Ele saiu da Suíça, voltou para a França, e ele fundou uma escola bem idêntica, né, à de Pestalozzi, só que lá. Então ele trouxe, né, uma escola aí que estava realmente preocupada com o desenvolvimento da criança, tanto do ponto de vista físico, moral, intelectual, né? Sempre voltado com amor e carinho. E é interessante se colocar também, né, que o Kardec graduou-se, né, bacharelou-se, como se diz, em letras e ciências. Então você vê aquele quê dele, né, de interesse pelas ciências, só que toda a robustez dele, né,
através do estudo das letras também. E ele se doutorou, né, em medicina. Olha que interessante, Kardec ele formou-se em medicina, né, doutorou-se, mas nunca atuou, né, como um médico, vamos assim dizer. Mas ele tem muito conhecimento dessa parte também da ciência, né, dessa parte de filosofia aí, biológica, né. Foi passando-se o tempo, né, que ele fundou a sua escola lá em Paris, e em 1832, né, ainda jovem, né, vamos assim dizer, ele se casou com Amélie Gabrielle Boudot, né. Então, ele estabeleceu o seu matrimônio e o casal, né, começou a seguir os negócios junto. O problema que aconteceu para ele, né, a primeira dificuldade assim, que a gente coloca em termos históricos, foi que um dos sócios dele, que ele fundou, né, aquela escola em Paris, ele estava um pouco dominado, né, pela paixão dos vícios, dos jogos. E aí acabou forçando, né, a levar o Kardec, né, Rivail, a pedir liquidação do instituto, ou seja, a falência, né? O instituto dele perdeu a característica, aquela escola que ele fundou, não conseguiu manter mais. Isso aí foi uma coisa assim, né, extraordinária, né, porque quebra, né, tudo aquilo que ele veio construindo e do nada perdeu. Embora ele ainda tivesse um pouco de dinheiro, né, o casal, ele investiu, né, esse dinheiro que sobrou aí da escola, nos negócios de um amigo, um conhecido dele, amigo, muito estimado, claro, só que ele também não soube administrar o dinheiro. E aí também decretou falência, só que agora não deu mais nenhum dinheiro para o Kardec e sua esposa. Então chegou um ponto que eles zeraram, né? Tipo, não tinham mais nada. Perdeu a escola, perdeu todo o dinheiro de acerto, o novo investimento perdeu também. Eles encontraram uma dificuldade muito, muito grande para sair, né? Então ele teve um duplo revés, como a gente diz, né? Um grande obstáculo para frente aí. Mas Kardec não desanimou. Isso que é um ponto interessante, né, que a gente tem que aprender. Ele não desanimou, ele perseverou. Ele ainda ergueu a cabeça e foi em frente e continuou trabalhando. Ele driblou a situação, né? E aí ele começou a desenvolver a contabilidade de três firmas que tinha lá na época. Então ele conseguiu juntar dinheiro trabalhando como contador, né? Porque Kardec, através dos estudos da ciência, ele entendia muito bem, né, de aritmética, matemática, né? Então, ele acabou se saindo bem, utilizando esses conhecimentos que ele tinha. Só que ele nunca abandonou os estudos, né? Aquele sonho que ele tinha antes da escola lá, ele continuou herdando ainda, né? Ele não deixou para trás quando ela faliu, quando ela se perdeu. Porque ele trabalhava de dia e durante a noite ele ficava escrevendo um livro. Livro de gramática, livro de aritmética, estudos pedagógicos, né? Perdão. Ele organizava cursos gratuitos, né, para ensinar física, química, astronomia, anatomia, né? Então, ou seja, ele nunca perdeu esse viés de educação dele. Ele podia estar trabalhando em outra coisa que não foi planejada, né, que era contabilidade, mas ele continuou seguindo esse caminho dele aí de estudo, de sempre estar querendo ensinar alguém, né, de passar esse conhecimento aí, que é a filosofia que ele trouxe para a gente, né? E aí, né, com o passar do tempo, ele foi se envolvendo com outras sociedades de pessoas sábias, que a gente pode colocar assim, pessoas de renome, né, pessoas com grau intelectual, um grau de instrução elevados, né? Ele acabou sendo um membro de sociedades, né, vamos assim dizer. E ele, com o passar do tempo, ele se tornou professor, né, numa escola chamada Liceu Polimático, em 1849. Ó. Então a gente já passou bem a noção de tempo aqui. E aí ele começou a lecionar o quê? Fisiologia, astronomia, química e física, né? Ou seja, ele continuou, né, nessa área de educação. E o legal é que todo esse estudo que ele foi promovendo, todos esses livros que ele foi desenvolvendo aí, permitiu que universidades na França, né, adotassem suas obras. Isso acabou chamando muita atenção. E aí, através dessas obras, o Kardec ele foi recuperando tudo aquilo que ele foi perdendo no passado. Então, né, ele alcançou, né, uma certa quantidade de abstância, que a gente fala, né, uma certa quantidade de riqueza, que é fruto devido ao seu trabalho. Então, ele conseguiu adquirir, né, o que a gente chama hoje de estabilidade financeira, né, que era fruto da perseverança dele de não ter desistido quando o negócio dele deu errado lá atrás. E isso, claro, né, são frutos devido ao quê? Ao esforço do seu trabalho. Então, né, toda aquela tendência, toda aquela aspiração dele pelo estudo, né, gerou um certo patamar para ele
que ele encontrou uma certa estabilidade em sua vida. Porém, ele tinha uma veia, né? Ele tinha uma tendência, isso que era legal, a também a conhecer um pouco sobre filosofia e ciência, que é o que proporcionou todo esse estudo para ele. Só que como ele já estabilizou, começou a despertar nele aquela veia do misticismo, né? Ou seja, embora ele tivesse sempre envolvido com a educação, né? Ele começou a se envolver com coisas que na época a gente poderia dizer que são místicas, né? Só que ele nunca perdeu toda a bagagem dele, ou seja, por mais que ele se envolvesse com essas coisas, ele guardava o juízo dele reto, né? Ou seja, a lógica, a razão, né? E ao método da observação, né? Que é o método científico. Ou seja, não vou acreditar só porque está acontecendo. Eu quero ver, eu quero entender, eu quero buscar o porquê que isso acontece. Isso acabou sendo, né, um ponto-chave que desmembrou depois para a gente aí a doutrina espírita, né? E isso foi muito bom, porque em 1854, né, através de Sir Fortier, o Kardec, apesar de ser um estudioso também de magnetismo, né, energia animal aí, ele começou a falar, ouvir falar, daqueles fenômenos de mesas girantes. Então você vê que o Kardec, um homem da ciência, né, estudando aritmética, filosofia, gramática, né, astronomia, física, toda aquela bagagem científica, começou a lidar com um fenômeno que não era muito bem explicado, né? Pô, mesas girantes? Ah, não, era um truque, né? Não, isso não pode ser verdade, é montagem. Não tem uma lógica científica por trás disso aí que possa ser verdade. Uma mesa que girante, que ela pensasse, que conseguisse conversar com a gente de alguma forma, né? E Kardec tem até registros aí que a gente pode buscar, que ele coloca assim, ó. Eu só vou crer quando eu realmente ver. E quando eu conseguir provar que essa mesa dispõe de algum tipo de inteligência, eu realmente vou querer buscar, né, o porquê disso está ocorrendo. O que, que provém essa inteligência para ela através de uma matéria inorgânica, né? Traduzindo um pouco as falas aqui. Então Kardec se envolveu um pouco com esse lado do conhecimento também e gostou de observar e gostou de querer conhecer, né, esse viés também. Então, né, através de busca de provas, através da observação, né, com todo aquele estudo que ele tem, daquele período de 1854 a 1856, ele começou, né, a buscar um novo horizonte, ele começou a seguir uma nova área do conhecimento, né? Então, né, foi nesse período, nesse intervalo, que ele começou a adotar o pseudônimo, né, o outro nome, como Allan Kardec. Então, até antes disso, ele era conhecido como Rivail, né, Hippolyte Rivail. No entanto, né, a partir dessa época que ele começou a se envolver com as mesas girantes, né, com os estudos do misticismo, vamos colocar assim, que ainda não era espiritismo, né, ele adotou esse sobrenome aí, né, Allan Kardec. Então, na década lá, né, de 1855, ele começou a se envolver com um amigo dele, né, o Carlotti, que começou a contar dessas mesas girantes. Só que ele apresentou um ponto de vista diferente. Não é a mesa, né? Na verdade, é a intervenção dos espíritos, né? Esse Carlotti contando para ele. Só que isso é muito cético, né? Porque quem prova que o espírito existia, né? Que provas que tinha que a vida continuava depois da morte, né? Isso era um certo tabus para a época, né? Até então, um regime mais forte que tinha, né, de doutrina religiosa era o catolicismo, né? Céu, inferno, né? Purgatório, o pecado original. Então, são coisas que não tinham muito bem uma prova, vamos assim dizer. E aí ele começou, né, a se envolver com essas reuniões, começou a frequentar essas reuniões aí, e ele observou pela primeira vez, né, o fenômeno da mesa. Ele percebia que elas realmente pulavam, se movimentavam, né, corriam. E aí ele começou a questionar, mas isso não é possível, uma mesa não pode fazer isso. Tem que ter alguma coisa por trás fazendo isso. E ele, lógico, né, todo estudioso do conhecimento, da bagagem que ele tinha, ele viu que não era montagem. Ele falou, isso aqui não é explicado com uma montagem de pessoas. Tem alguma realmente uma coisa invisível, né, que eu não posso estar enxergando. Ele também participou naquela época, né, de alguns estudos, né, de escrita mediúnica, né? O pessoal colocava lá um pedaço de pedra, né, uma ardósia, né, e pendurava no barbante. E ela ficava se movimentando em direção a algumas letras, palavras, para você conseguir formar, né, os textos. Bem rudimentar, nem era psicografia que a gente conhece hoje, né? Com o auxílio de uma cesta. Então ele começou a ter contato também. Falou, a pedra aqui, né, está se movimentando, formando palavras, né?
respondendo perguntas mais simples. E ele começou a perceber isso. Não é montagem, não pode ser uma coisa aleatória, né? Qual é a probabilidade disso acontecer? Mas ele sempre se encontrou cético, né? Essa é a grande bagagem científica dele. Ele era cético por essas manifestações, né? Ele nunca deixou se levar através delas, né? Mas o olhar científico dele mostrou o quê, né? Que toda causa deve ter um efeito. Então ele começou a buscar por trás desses fenômenos, né? O que, que poderia estar promovendo eles, né? E aí ele começou a perceber que realmente existia algo sério ali atrás. Então ele viu, né, que um tipo de lei nova, né, um tipo de conhecimento novo ia ser descoberto, ia ser levantado aí e apresentado para a humanidade. Então ele continuou fazendo seus estudos, né? Ele seguiu todo o método rigoroso, o método científico, que é a observação, né? E com o auxílio da família Baldin, né, através das médias, né, das médiuns, as duas crianças, ele abusou, né, muito da observação e da experimentação, que é o método científico mesmo, que a gente utiliza hoje na ciência para desenvolver material, desenvolver tecnologias, buscar novos remédios, né, ou desenvolver novos projetos de engenharia, seja o que for. E ele sempre tentava, né, através da observação e experimentação, localizar qual que é a causa, né? Qual que é a, através da consequência da escrita mediúnica, através da consequência da mesa, qual que é a causa lógica por trás disso, né? Ele não queria algo que só acredite através da fé, ele queria um porquê mesmo. Ele quer a prova real, né, daquela existência. E aí ele realmente constatou que quem estava fazendo isso eram os espíritos, né? Que eram as almas de um homem que já viveram aqui na Terra, só que eles estavam fazendo essas manifestações. Kardec foi percebendo isso, né, ao longo dos seus estudos. Só que o interessante é que ele também percebeu que esses espíritos aí, eles não possuíam a sabedoria, muito menos a ciência como um todo. Ou seja, ele começou a perceber que os espíritos eram diferentes. Eles dependiam, né, do seu grau de evolução, como ele colocou, né, ou o seu grau aí de conhecimento, né? Quanto mais evoluído, mais sábio, mais conhecedor da ciência ele é. Ele percebeu essas diferenças, né? Ou seja, é como se fosse uma pessoa que estivesse do outro lado, né, em forma de espírito, uma mais instruída, outra menos instruída, né? Só que fazendo essas manifestações. E aí, né, ele começou a falar, puxa, né, até mesmo essas manifestações aí têm um certo caráter pessoal, né? Tipo, toque de uma pessoa. Então ele realmente levantou a existência de um mundo invisível, né? Bom, em uma certa comunicação, né, através desses estudos dele, um espírito protetor presente ali contou para ele, né, que eles se conheciam de outra existência, né, o Kardec. E aí naquela existência era no tempo dos druidas, né, lá na antiga Gália, né? A Gália é a França que a gente fala. E naquela época da reencarnação druida dele, ele era conhecido como Allan Kardec. Então você vê o pseudônimo que ele adotou, né, intuitivamente aí tem a ver com o nome que ele adotou numa vida passada, né? E aí, através dessas reuniões, né, na família Baldin, o Kardec ele começava a preparar um conjunto de perguntas, né, para que os espíritos pudessem estar respondendo. Elas eram muito bem preparadas, né, bem metódicas, bem organizadas assim, e elas eram respondidas com precisão, né, sempre com uma profundeza, porque você tem que interpretar, queira ou não, uma certa filosofia, mas sempre envolvendo a maneira lógica, né, nunca perdendo essa a linha de raciocínio. Então, num primeiro momento, né, o Kardec estava buscando a sua instrução, né, o seu conhecimento. Mas ele começou a perceber a dimensão que isso ia ter, né, o tamanho dessa descoberta de mundo invisível aí, que ele teve a ideia de publicar, né, essas perguntas e respostas. Foi aí que surgiu, né, um quê inicial aí de ser a base dos livros dos espíritos que a gente conhece hoje. Então, né, ele não estava pensando em publicar um livro ainda. Mas ele estava começando a ter a base necessária para desenvolver esse livro. Já em 1856, né, o Kardec ele frequentou sessões na residência de Sr. Roustan. E aí, com o auxílio de uma médium Jaffé, ele começou a examinar essas comunicações que ele teve, né, essas perguntas, essas respostas. Né. E aí, com o tempo, com a atenção através desses exames, ele foi examinando pergunta por pergunta, resposta por resposta que foi feito, né? De forma mais particular essas reuniões. Só que o Kardec, ele era muito metódico, né? Ele era científico.
ele não confiou numa médium só, né? Ele abriu esse estudo dele, né? Ou seja, ele não ficou tão satisfeito, ele abriu para outros 10 médiums, né? Emprestar os seus concursos, as suas mediunidades, vamos assim dizer, para ele verificar também, né, todos esses estudos que ele fez. Ou seja, ele verificou em vários lugares diferentes, através de médiums diferentes. E aí ele realmente percebeu, né, que tudo convergia, que realmente era uma coisa lógica, era uma coisa verdadeira. E aí ele conseguiu concluir essas informações. Quando ele concluiu, ele codificou essa estrutura em um livro, tanto que a primeira edição do Livro dos Espíritos veio já em 1857, um ano depois, que ele desenvolveu. Então Kardec, né, através dessa evolução científica dele, ele foi se envolvendo mais com os estudos. Aí ele refinou o Livro dos Espíritos para uma segunda edição, né, que é a que a gente utiliza hoje, na verdade, que vai tratar da parte filosófica. Ele continuou se aprofundando nos seus estudos, né, e em 61, né, ele trouxe para a gente o Livro dos Médiuns, que é o quê? Eu tratei a parte filosófica, agora eu vou tratar a parte experimental e científica dessas manifestações, né, da mediunidade. Já em 64, ele envolveu com a parte moral, com o Evangelho segundo o Espiritismo. Já em 65, ele trouxe para a gente o Céu e o Inferno, né, que ele, para demonstrar um pouco a ação da justiça divina, né, qual que é a sorte das almas, ele colocava assim, a sorte das almas após a morte do corpo, qual que é as consequências dos seus atos aqui na Terra. Em 68, ele trouxe para a gente, né, a Gênese, que seria estudar os milagres, os fenômenos naturais e os efeitos de Jesus, só que através aqui, do método científico, né? Através da lógica, através da razão. E por último, a Revista Espírita, né? Suas edições aí, que era para promover material de estudo aí em progresso da nova ciência. Então a gente observa, né, essa evolução do Kardec aí, e a gente vê que o ponto-chave que ele trouxe para a gente é o quê? Que a doutrina que ele estava levantando, a existência dos espíritos, mostrava a pluralidade das existências, ou seja, né, as vidas sucessivas, as reencarnações. E isso já era um conhecimento perdido dentro da humanidade, né? Muitos filósofos da antiguidade já apontavam essa direção aí, né, de outra vida. E ele começou a trazer para a gente isso, né, que o espiritismo, então, ele ia ser um, que ele colocou esse nome, né, que é a doutrina dos espíritos, né? O espiritismo, ele começava a demonstrar uma realidade, né, e traziam provas, né, dos atributos essenciais para a humanidade. Como que a gente deveria se portar, como que a gente deveria se comportar, como que a gente deveria, né, evoluir de forma correta e aplicar nossos conhecimentos em prol de evolução espiritual, de paz, harmonia e amor. Ele explica, né, também, através de todos esses estudos, as grandes diferenças que a gente encontra na vida, né, as anomalias da vida humana, as desigualdades de conhecimento, as desigualdades intelectuais, desigualdades morais, sociais, né? Por que tem pessoas muito diferentes, em condições diferentes, né? Para onde que a gente vem, de onde a gente vai, né? Por que a gente se encontra aqui na Terra? Por que a gente sofre? Ele começou a fazer todos esses estudos e trazendo esses materiais para a gente, né? Ele começou a explicar também as questões das ideias inatas, né? Os conhecimentos prévios aí, através dos conhecimentos adquiridos, né, nas vidas anteriores, a marcha da humanidade, né, vamos assim dizer, dos povos da humanidade, a ação do homem ao longo do tempo, né, o progresso, vamos assim dizer, simpatias, antipatias, né, a natureza das relações humanas. Ele começou a trazer todas essas informações para a gente, né, com o passar do tempo. Né, ele postulou para a gente aquela famosa frase, né, fora da caridade não há salvação, né, porque existe a igualdade dos homens perante a Deus, né? A tolerância, a liberdade de consciência e a benevolência mútua. Ele jamais pregou uma fé cega, né? Ele sempre explicou a fé. Ela tem que ser inabalável, né? Mas ela tem que estar cercada pela razão, né? Independente da época da humanidade. E Kardec, né, foi desenvolvendo esses estudos, esses materiais para a gente, refinando tudo. E ele acabou falecendo, né, desencarnando, em 1869, né? Só que ele morreu conforme viveu, né? Trabalhando. Né? Ele já foi avisado do seu trabalho, né? Que se ele se dedicasse a essa causa, ele ia viver menos. E ele abraçou a causa, né? E concluiu o seu trabalho aí da melhor maneira possível. Ele sofria, né, de uma enfermidade no coração, né? E ela só poderia ser combatida com repouso intelectual e pequena atividade material. Coisa que ele não fez, né?
Ele continuou estudando, ele continuou trabalhando, né, para entregar esse material para a humanidade aí. Ele acabou sendo consagrado por toda a sua obra, né? Mas, queira ou não, era de suas ocupações prediletas, né? Então, ele deu, né, para a gente aí, como se fosse a gente fosse pensar assim, ele foi a lâmina que gastou a bainha, né? Tipo, ele gastou toda a sua energia vital, né, para estar produzindo aí todo esse material para a gente. O legal de se colocar também, né, nesses estudos, é que lá no Livro dos Espíritos, na sua introdução, né, nos prolegômenos, até eu confundo essa palavra, né, eles deixam uma mensagem para Kardec, né, dizendo para ele não desanimar através da crítica, né, né, que ele vai encontrar muita gente, né, de baixa vibração, né, de baixo nível de desenvolvimento moral aí, que ia tentar embustar seu trabalho, né, travar o seu trabalho, impedir que ele acontecesse. Tanto como pessoas, tanto quanto em espíritos desencarnados, né? Que não queriam que essa doutrina viesse, né, trazer a luz pra gente. E ele falou, não, você não vai, vão tentar semear em você a dúvida, vão tentar semear a malícia, a ignorância, vão tentar te derrubar. Mas eles inspiravam para Kardec sempre confiança em Deus, né? Acreditar em Deus que tudo vai dar certo. Falava para ele não se inquietar, né, através dos espinhos e das pedras, né? Isso serve para a gente, na verdade, essa mensagem, né? Porque a gente vai encontrar maus caminhos, realmente. A gente vai passar por caminhos de espinho, mas a gente tem que conservar a confiança, saber que a gente vai atingir o alvo, né? E sempre, através do mérito, a gente vai encontrar a ajuda. Os espíritos colocavam também, né, para ele lembrar da existência dos bons espíritos, né? Isso é uma coisa importante, né? Por quê? Eles servem a Deus com humildade, desinteresse, né? E sempre vai guiar a gente, nos mostrar o caminho em direção ao céu. Um caminho fácil, né, para a gente conseguir cumprir as coisas aqui na Terra. Se a gente se afastasse dos orgulhosos, ambiciosos, né, eles vão se aproximar da gente para ajudar a trilhar essa caminhada. E eles colocam para Kardec, né? O orgulho, a ambição, sempre vai ser uma barreira entre o homem e Deus, né? Ele é um véu que é lançado, né, sobre as claridades celestes, e Deus pode valer-se do cego para nos fazer compreender a luz. Então a gente vê, né, todo o trabalho desenvolvido por ele, por Kardec, né? A gente vê toda a inspiração, né, todo o apoio dos espíritos para que isso se desenvolvesse, e ele dedicou toda essa vida dele, né, para trazer esse material para a gente. Embora, né, a gente não vai ficar toda hora falando Kardec, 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 né? A gente vai utilizar o material dele para o nosso desenvolvimento moral, mas acaba sendo importante, né, a gente ter um conhecimento de quem foi ele, né? Qual foi a jornada que ele desenvolveu aqui, mesmo que um pouco breve, né, para a gente ter noção desses estudos. Então, né, eu quis trazer um pouco para vocês aí, né, a respeito de Allan Kardec. Tem muito mais material para quem quiser procurar, né, nos livros espíritas, na internet. E é sempre bom a gente conhecer, né, o nosso codificador aí da doutrina dos espíritos. Muito obrigado, uma boa tarde a todos. We'll be right back.